Gol Mecha Ball, um jogo simples, mas viciante. Gol Mecha Ball é um jogo de tiro-roguelite que coloca os jogadores no papel de um mecha que pode se transformar em uma bola para causar danos. O jogo é simples, mas viciante, e é uma ótima maneira de passar algumas noites alegremente caóticas. O jogo é dividido em níveis, cada um com seus próprios inimigos e desafios. Os jogadores devem usar suas armas e habilidades para sobreviver e derrotar o chefe do nível. O que torna a Golmecha Ball tão viciante é a sua jogabilidade rápida e frenética. Os jogadores precisam estar sempre alerta para evitar os ataques dos inimigos e encontrar oportunidades para contra-atacar. A variedade de armas e habilidades também ajuda a manter o jogo fresco. Os jogadores podem experimentar diferentes combinações para encontrar a que melhor se adapta ao seu estilo de jogo. No entanto, Golmecha Ball também tem algumas limitações. O jogo não tem muita variedade de níveis ou inimigos, o que pode tornar as partidas repetitivas no longo prazo. Além disso, o jogo não tem uma história real, o que pode desapontar os jogadores que procuram uma experiência mais envolvente. No geral, Golmecha Ball é um jogo divertido e viciante que vale a pena experimentar. É uma boa opção para jogadores que procuram um jogo de tiro rápido e frenético com uma boa jogabilidade.